Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e sejam bem-vindos ao canal no caso de serem novos. Se ainda não conhecem o canal, eu sou estudante de música, vou para o 12º ano e aqui no Studiesing irão ver conteúdo maioritariamente relacionado com estudos e por vezes de bullet journal. Para o vídeo de hoje eu decidi fazer algo um pouco no formato de Draw My Life, mas direcionado a o que é ser uma estudante de música. Esta ideia surgiu-me porque fiz uma invasão, entre aspas, no StudyGram das Ocupadas a Estudar, a falar um pouco do meu curso e achei que seria interessante fazer algo ainda mais detalhado, mesmo então, para o meu canal. Mas, além disso, eu acho que infelizmente há muita falta de informação no nosso país em relação a isso, porque grande parte das pessoas que eu conheço que não estão dentro do meio não fazem sequer ideia que é uma possibilidade no secundário estudar música e muito menos que música é um curso do ensino superior. Além de ainda existir o estigma muito, muito patente de que música não é uma profissão a sério, música é um hobby, música não dá dinheiro, música isto, música aquilo. Portanto, tendo em conta que é o meu mundo, eu senti um pouco a responsabilidade e a vontade de vos trazer então mais informação sobre isso. E para começar, eu vou-vos falar então do meu percurso. A música, como eu já referi várias vezes aqui no canal, sempre foi muito presente na minha vida, porque desde os 4 anos que eu estou num conservatório, e aos 4 anos eu entrei e comecei a estudar guitarra. Talvez algumas pessoas pensem que é um pouco cedo para começar a estudar música, mas na realidade não, porque música tem uma influência muito positiva no cérebro das crianças, a todos os níveis, portanto é ótimo para o desenvolvimento. E bem, estudei guitarra até ao meu 9º ano, até aos 15 anos de idade, foram portanto 11 anos, e nessa altura começou a surgir aquela ansiedade e aquela pressão de que curso é que eu ia seguir. E depois de pensar muito, obviamente, eu decidi seguir música, mas mudei de guitarra para canto lírico, porque eu sempre quis ter aulas de canto lírico. Entretanto, em julho, eu fui fazer provas para uma escola que tive conhecimento através do meu namorado e do professor dele, e entrei e eu fiquei super feliz. Portanto, em setembro de 2018, começou então o meu 10º ano em música. E à medida que a data se ia aproximando, eu fiquei super, super ansiosa. Era um misto de emoções, porque além de ser uma escola totalmente nova, era uma cidade diferente. Eu ia viver sozinha. Eu vivo sozinha desde os 15 anos. Portanto, eu estava assim meio que uma explosão dentro de mim. Mas, apesar de toda esta ansiedade, todo este medo, este receio, no primeiro dia que eu entrei na escola, aquilo foi só um ambiente incrível. Eu entrei e primeiro, vocês veem que é completamente diferente, porque vocês entram e veem pessoas com estilos totalmente diferentes. E foi num canto pessoas a dançar, noutro canto pessoas a estudar falas, pessoas a estudar instrumento. Portanto, eu entrei ali e eu senti-me como se estivesse num filme mesmo. Para mim, a minha escola, e muita gente diz isto, é como aquelas séries que nós vemos de escolas de arte ou filmes. Quase um High School Musical da vida real. Portanto, desde o primeiro dia eu percebi que aquela escola era mesmo o sítio onde eu queria estar. É um sonho até hoje. Eu vou para o meu último ano e é um sonho. Mas bem, falando então da minha escola, nós temos diversos cursos, como já podem ter percebido. E dentro dos cursos de música temos 3 cursos. Que é Instrumentistas de Cordas e Teclas, que é o meu curso. Instrumentistas de Sopros e Percussão. E estes dois cursos dedicam-se um pouco mais à música erudita, à música clássica geralmente, e depois temos os instrumentistas de jazz. Além destes, temos ainda os cursos de teatro, curso de dança, curso de produção musical, que engloba, lá está, a produção, e os DJs, portanto, tem mais a ver já com a parte mais eletrónica, digamos assim. E neste ano que passou, 2019-2020, ingressou o curso de desporto na nossa escola, que teve logo imensa afluência. Mas falando do meu curso em específico, as disciplinas que nós temos, eu aviso-vos já que neste clipe eu me esqueci de escrever algumas disciplinas, mas já lá vamos. Como qualquer outro curso, nós temos disciplinas de vários campos, obviamente. Temos disciplinas científico-humanísticas, temos disciplinas específicas, claro, e temos disciplinas que todos os cursos profissionais têm e por aí fora. E o primeiro grupo de disciplinas que eu vos vou falar são precisamente as disciplinas científico-humanísticas, dentro das quais temos português,
português eu acho que é mesmo uma disciplina global. Eu acho que todos os cursos têm português. Mas digam-me se eu estiver errada, por favor. Mas bem, temos então português, temos inglês, é obrigatório, não há escolha de outra língua, inglês é obrigatório na nossa escola. Ora, português, inglês, temos história e cultura das artes, que já não é tão comum a todos os cursos, mas há outros cursos que têm, como por exemplo o curso de belas artes, curso de artes. E depois temos, por ser um curso profissional, área de integração, que é uma disciplina que eu adoro pessoalmente, porque é uma disciplina que nós falamos um pouco de tudo. Falamos de política, falamos de empreendedorismo, falamos mesmo dos mais variados temas. Eu acho que é uma disciplina super importante porque nos prepara realmente para o futuro e para a vida real, digamos assim, para o mundo real. Além disso, temos também educação física, como não podia deixar de ser. Uma disciplina que nós não temos é filosofia, nem qualquer tipo de matemática eu adorava ter, honestamente. Mas pronto, não se pode ter tudo, não é? E então das disciplinas específicas temos. Eu vou falando e vocês vão vendo o vídeo porque senão vai ficar muito à pressa. Mas temos história da música, que tal como o nome indica, é história só que mais direcionado para a evolução da música ao longo dos séculos. Temos TAM, teoria e análise musical, e física do som, que são disciplinas que se complementam muito, pois tratam ambas a parte mais teórica do ensino de música. Temos instrumento, que é no meu caso canto, e depois disciplinas coletivas. Temos coro, coletivas práticas. Temos coro, orquestra, música de câmara e naipe, que são disciplinas, são todas de grupo, lá está, mas dentro de cada uma há conteúdos que são abordados. Os próprios conteúdos são diferentes e a abordagem é de forma muito diferente. E eu, enquanto cantora, tenho ainda práticas de teclado, italiano e alemão, porque é muito importante para as nossas peças. Além disso, temos ainda TIC e depois temos a formação em contexto de trabalho, que não é propriamente uma disciplina, mas funciona como se fosse o nosso estágio. Entretanto, tive que mudar de divisão, mas penso que não haja grande problema. Uma coisa que eu acho que as pessoas às vezes podem ter um pouco de receio é que vão para a música e não faço a mínima ideia do que está a ser falado. Mas, é assim, num conservatório, quando se vai para o 10º ano, já se traz bases de trás, portanto é um nível bastante alto. Porém, numa escola profissional, que é o caso da minha, vêm pessoas com muitas bases, que foi o meu caso, mas também há muitos, muitos alunos que vão completamente a zeros, que nunca estudaram música, que não têm realmente as mínimas noções. E não há nenhum problema com isso, porque numa escola profissional, precisamente por haver alunos que não sabem nada e não há nenhum problema, nós estudamos e aprendemos tudo desde os básicos dos básicos, o que é ótimo também para quem já traz bases, porque é sempre bom relembrar isso. Mas referir isto leva-me ao próximo tópico que eu quero falar, que é a exigência a nível de estudos. E eu acho que esta exigência é diferente das disciplinas teóricas para as práticas, e já vos vou passar a explicar o porquê. Nas disciplinas teóricas, como lá está TAM e Física do Som, eu considero que o mais importante é manter a matéria em dia, mesmo de forma mesmo precisa, mesmo exigente e mesmo regular. Porque como nós temos 3 anos para estudar coisas que normalmente são lecionadas em 8, temos que andar num ritmo bastante rápido, portanto é muito necessário para quem não ter bases estudar mesmo para conseguir consolidar tudo com o tempo. E algumas formas de fazer isto ainda melhor é fazer muitos exercícios, praticar muito e nas aulas participar imenso. A participação ajuda-vos muito a consolidar melhor a matéria e a perceberem melhor as coisas. Até porque o professor também consegue ter mais noção daquilo que vocês têm dificuldades e ajuda-vos mais facilmente. Em relação às práticas e principalmente instrumento, é importantíssimo haver estudo diário, mesmo estudo diário, principalmente não, é o tempo todo. Estudo diário mesmo, se não conseguem estudar 2 horas todos os dias, mais vale estudarem, por exemplo, 40 minutos com muita calma mesmo. É um estudo lento, um estudo que deve ser muito preciso e é necessária muita repetição para vocês perceberem bem o que é que têm que fazer, o que é que está bem, o que é que está mal. E, na minha opinião, uma das coisas mais importantes para consolidar inicialmente é mesmo perceber os básicos da técnica e a afinação. Agora que acho que já conseguiram perceber um bocadinho
o ritmo necessário para ser estudante de música. E acreditem, o que eu falei do estudar é mesmo muito importante, porque quando estamos a começar a adquirir as noções básicas, é algo que se perde muito facilmente e que se confunde se não houver um estudar. Mas bem, passando à frente, agora eu quero falar um pouco das relações e da competitividade que existe no mundo da música. Assim, isto não é uma questão de extremos, não é tudo mau, não é tudo bom. Porque eu acho que há muita entreajuda, por exemplo, lá está, eu sou uma aluna, sempre tive facilidades porque já trazia muitas bases, sempre me disponibilizei a ajudar os meus colegas e as pessoas sempre se ajudaram, portanto, há muita entreajuda e constroem-se amizades muito, muito fortes, porque a música só por si já é um elo de ligação muito forte, na minha opinião. Mas lá está, não é tudo um mar de rosas, existe inveja. E esta inveja pode levar a competição ou competitividade. Na minha opinião, existe competição saudável, que é quando é connosco próprios. Mas também existe competição muito tóxica, em que as pessoas estão constantemente a comparar-se a ti, começam a deitar-te abaixo, e há necessidade de percebermos realmente que a culpa não é nossa e que nós não somos maus, nós somos bons e só temos de ter noção daquilo que estamos a fazer. E tentar afastar-nos dessas pessoas que provocam essa competição tóxica, porque é muito má. Agora, eu vou falar das saídas profissionais, que eu acho que é muito importante e quase ninguém tem noção que elas existem, e é por isso que ainda há tanto preconceito, tanto estigma em relação à música, porque as pessoas acham sempre que não dá saída, que não dá trabalho. Portanto, eu vou-vos falar um bocadinho quais são as saídas que a música tem. Assim, há duas opções. Vocês podem até acabar um curso profissional e não tirar qualquer tipo de curso superior, ou podem acabar o curso, seja profissional, seja conservatório, e tirar então um curso superior. Se não tirarem um curso, têm ainda assim diversas opções. Podem dar aulas privadas, porque sim, com o 8º grau, ou seja, com o 12º ano, vão ter nível para isso. Podem ter os vossos próprios projetos independentes ou participar nos projetos de outros músicos. Podem ter também as vossas bandas, criar as vossas bandas, os vossos grupos musicais, o que vos quiserem chamar. Podem trabalhar com editoras. Podem tocar em bares, em cafés, em eventos, até em casamentos. Eu tenho imensos colegas que ainda não acabaram sequer o secundário e já tocam em casamentos, porque são pessoas com nível e têm capacidade para isso. E, tirando um curso, as saídas que têm é instrumentistas, ser professores, mas isso claro já é no mestrado, irem para a parte da análise, formação musical, serem historiadores ou paleontólogos ligados, lá está, não só a parte da história, mas também a iconografia musical. Tem ainda a musicoterapia, que é um ramo ainda em desenvolvimento, mas que liga a medicina e a música de forma muito próxima. Musicologia ou composição, que é uma área que também tem bastante procura e saída. Agora eu quero falar um bocadinho dos mercados de trabalho, ou do mercado de trabalho, e quero salientar que enquanto em relação às saídas profissionais eu falei de forma bastante abrangente da maioria dos cursos que eu me lembrei ligados à música, em relação ao mercado de trabalho eu vou falar mais de postos de trabalho para instrumentistas, porque, e sim, cantores e cantoras também são instrumentistas. Porque lá está, é aquilo que eu quero fazer de futuro, portanto estou muito mais informada em relação a isso e acho que os restantes cursos até são bastante sugestivos em relação à profissão a que levam. Mas bem, sendo instrumentista, alguns dos postos que vocês têm disponíveis para trabalhar depois de um curso superior é terem contratos com orquestras, dar aulas em escolas, academias, conservatórios, etc. Trabalharem com estúdios de ópera, não só os cantores e as cantoras, mas também todos os outros instrumentistas. Infelizmente em Portugal o único sítio onde se faz ópera regularmente é no Teatro São Carlos, mas pronto. Podem ter os vossos grupos, fazer concertos isolados, ou seja, em vez de terem um contrato de X tempo com uma orquestra, fazerem um concerto aqui, fazerem outro ali. E também há muitos músicos que se dedicam à parte de escrita, ou seja, por exemplo, de revistas, de artigos, à parte da pesquisa e da investigação, que também é muito importante. E há diversas pessoas que trabalham em várias destas áreas, ou até em todas, simultaneamente. Isto foi basicamente tudo o que eu quis falar hoje, e eu acho que deu para perceberem mais ou menos o ritmo que é exigido a quem estuda música, quais são as saídas que música dá, e foi mesmo esta a mensagem que eu quis transmitir, que música sim tem saídas, que é uma profissão como qualquer outra,
E acima de tudo, se vocês já pensaram se querem seguir música, invistam nisso porque vale sempre a pena. E é o vosso sonho, eu acho que os sonhos valem sempre a pena lutar, independentemente de quais sejam. Portanto, eu espero muito que tenham gostado do vídeo. Se houver alguma dúvida que tenham ainda, mandem mensagem, deixem nos comentários que eu terei todo o prazer em responder-vos. E vejo-vos na próxima. Beijinhos!